Até 30% dos pacientes de orelhas proeminentes, de orelha de Aburano, têm macrotia. Vamos entender um pouquinho o que é essa deformidade de orelha? A macrotia, como o próprio nome já diz, é uma orelha de tamanho aumentado, principalmente da porção superior, da cruz, e da concha. Essa orelha tem sua dimensão aumentada em relação ao rosto, e esse é um ponto muito importante. Porque algumas vezes o paciente pode ter uma dimensão até que normal da orelha, mas tem um rosto pequeno, principalmente o terço médio, que vem da base do nariz até aqui a altura das sobrancelhas. Quando esse terço médio é menor, as orelhas parecem relativamente maiores. E esse é um ajuste que tem que ser feito. E o interessante e essencial aqui é que a macrotia tem muita associação com a orelha proeminente. Então não basta só realizar uma otoplastia sem corrigir o tamanho da orelha quando a orelha é aumentada. O paciente acaba não ficando satisfeito com o procedimento. Então o objetivo é reduzir o tamanho da orelha, principalmente o terço superior. Uma incisão pode ser realizada nessa região lateral para reduzir o tamanho ou pode ser escondida na escafa e na concha. Aí tem que ser visto caso a caso para ver qual que é a melhor abordagem para cada paciente. Mas vocês já perceberam que a abordagem é igual à otoplastia. Sim, uma incisão aqui atrás, né, no sulco retroauricular, ou algumas vezes na concha ou na escafa, para abordar o arcabouço de cartilagem, transformar ele, reduzir e suturar para depois ter um resultado no pós-operatório semelhante aos vídeos da otoplastia que a gente comentou aqui no canal. E aqui a gente falou sobre a macrotia, uma deformidade associada às orelhas proeminentes e muito esquecida pelos pacientes e pelos cirurgiões. Essa é uma deformidade que é exclusivamente cirúrgica, não pode ser modelada, porque no tratamento de modelagem a cartilagem não pode ser retirada. Aqui falamos sobre a macrotia, uma deformidade muito associada com as orelhas proeminentes e esquecida por cirurgiões e pacientes. Nessa deformidade o tratamento tem que ser mais uma vez individualizado, porque uma customização de orelha proeminente também tem que ser realizada. E aqui eu falo só de abordagem cirúrgica, porque a modelagem de orelha não é um tratamento válido nessa situação.